A Polícia Civil de Minas Gerais concluiu uma investigação referente a um acidente de trânsito ocorrido no último dia 4 de julho do corrente ano, no KM4 da MG-111, aqui no município de Ipanema. Na data do fato, uma motocicleta com dois ocupantes colidiu frontalmente com um automóvel que seguia em direção contrária. O condutor da motocicleta faleceu no local e o passageiro teve ferimentos graves e foi socorrido inconsciente para o hospital da região. Naquele dia, o condutor do automóvel informou para a polícia que a motocicleta estaria realizando uma ultrapassagem em local proibido, invadiu a contramão e assim colidiu de frente com o veículo. Porém, o trabalho pericial, que foi fundamental na elucidação desse crime, concluiu que o automóvel conduzido pelo então investigado teria invadido a contramão e assim colidido frontalmente com a motocicleta. Uma testemunha também foi ouvida pela Polícia Civil. Essa testemunha era passageiro deste automóvel e ela afirmou em depoimento que o condutor do veículo, um GM Celta, perdeu o controle da direção e assim invadiu a contramão, colidindo frontalmente com a motocicleta. Afirmou ainda que o condutor da motocicleta não estava realizando nenhuma ultrapassagem, seguia normalmente em sua faixa de rolagem. Dessa forma, a Polícia Civil conclui essa investigação com o indiciamento do investigado pelos crimes de homicídio e lesão corporal na direção de veículo automotor, ainda com as qualificadoras de estar conduzindo o veículo sob a influência de álcool.